Bom, gente, eu tô aqui hoje num momento muito especial pra mim, porque o meu irmão, Diego Bernardi, está casando. Na verdade, já casou. A gente acabou de sair lá da igreja. Foi emoção, assim, a flor da pele. A minha família é toda manteiga derretida. Eu já entrei chorando. Quando eu vi o meu irmão chorando, esperando a noiva, já derreti. Quando ele veio abraçar a gente, foi, assim, um coração no coração mesmo, assim, uma emoção muito grande. E eu fico muito feliz de ser irmã, de ser madrinha e abençoar esse casamento. Eu desejo todo amor, toda paz. Eu acho que toda mulher, todo homem sonha com esse momento. Eu confesso que foi super prazeroso fazer parte desse momento tão especial e tão marcante na vida do Diego, né? É, o meu cunhadinho, que eu adoro, é um cara que sempre me tratou muito bem. Não só ele, mas como toda a família da Paloma. Então, eu fico muito feliz de ter sido padrinho desse momento tão mágico na vida dele. Queríamos agradecer a presença de vocês aqui na nossa festa, no nosso casamento, num dia muito importante. Honra. É uma honra tê-los aqui. Vamos curtir a festa, vamos aproveitar até tarde, né? Vamos ver se a gente consegue sair daqui amanhecendo o dia. E depois vamos para nossa noite de núpcias. E depois, em seguida, vamos para nossa lua de mel em Punta Cana. Vamos pegar uma praia paradisíaca, né? Vamos curtir. Para descansar. Para descansar, porque nosso casamento exigiu muito da gente, né? Então agora vamos só relaxar, descansar e curtir, né, amor?